time for nothing, man. I think it's time to change this plan. Where I go home, I spent too long planting seeds now to show I'm yet to grow into something special I can call. Fala rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Pra quem não me conhece, eu sou o Marcelo e trago pra vocês mais um vlog zica pra vocês. Mano, é o seguinte, hoje eu vou estar trazendo pra vocês basicamente. Eu comecei aqui dando um início básico, né? No que acontece no meu dia e como eu vou trabalhar, né? Tive que tomar o meu banho aqui, mostrei tudo pra vocês, tá ligado? E agora eu vou tentar fazer meu café. Ah, mas antes de tudo, deixe seu like, se inscreva aqui no canal, compartilhe o canal pra todos os amigos, porque aqui no canal tá saindo vídeo toda semana, demorou? Não tem dia usado a semana pra sair, mas tá saindo toda semana, ok? E bora que bora, rapaziadinha. Vou lá fazer meu café agora e vocês vão acompanhar. Eu vou ficar meio quieto porque tá todo mundo dormindo ainda. I'm feeling alive. You never wanna die. I realize I'm living. Finally, I'm owning my earth. My flaws and mistakes. Take the old ones, put them out the safe, and get them out of my place. I'm getting out of my way. I'm getting out of my way. Getting out of my way. Getting out of my way. I'm getting out of my way. Getting out of my way. Getting out of my way. I'm getting out of my way. Touching a part of history. I won't let haters get to me. Cause I'm making my future lit for me. I'm doing it my way. Já fiz meu café, agora eu tô aqui tomando café que eu fiz e assistindo um vídeo. E mano, é o seguinte, eu tenho uma dúvida muito cruel pra perguntar pra vocês. Não é cruel, né? É besteira. Mas eu tô com medo de começar Game of Thrones de novo, porque eu não assisti ela completa. Assisti só até a terceira temporada e agora eu queria voltar. Só que eu não sei o que eu faço. Bom, mas enfim, rapaziadinha, vou estar tomando meu café aqui agora, comendo uma bolacha. Depois eu ligo pra vocês. Depois eu volto a falar com vocês, demorou? Pode ser até no serviço, mas daqui a pouco eu volto. Isso que ainda tem gente que quando eu peço perguntas no Instagram acha que eu estou zoando com o tempo. Mas não, tamo no mesmo dia, não fui trabalhar, né, hoje. E tipo, eu esqueci realmente de voltar o vlog aqui e tal. Mas olha como tá essa chuva, velho. O tempo virou do nada, até mesmo eu ficar assim. E não tem, tipo, o que fazer. O tempo resolveu ficar assim, é nóis. Do nada, o tempo virou. Dava um sol, que eu até filmei aí, que eu passei num caminhão, jogava água assim, ó. Filmei aí, tá, deve tá passando enquanto eu tô falando. Deve tá passando aí na tela pra vocês, eu e os guri. E, mano, é o seguinte, o tempo virou. Do nada, assim, ó, do nada. O tempo tava, literalmente, tava um tempo muito gostoso. Do nada, ficou assim. Tem que fazer. Mas agora também tá gostoso. Agora tá muito gostoso, meu. Agora eu vou lá deitar e assistir o meu filme da Netflix. Deixa eu ver se tá até rodando o filme. Não, eu acho que pela distância aí tá tudo fechado. Eu fechei pra poder vir pra cá. Eu ter parado o vídeo, o filme. Mas enfim. E eu pedi perguntas lá no Instagram hoje, tá, rapaziadinha? Eu pedi perguntas lá, então. Esse vídeo aqui vai ser mais um respondendo perguntas. Demorou? Nossa, tá ventando muito. Tá ventando muito. Mas enfim, bora que bora, esse vídeo vai ser respondendo perguntas de vocês lá, que eu peguei lá do Instagram. Então, eu vou estar assistindo um filme pra ver se diminui um pouco essa chuva pra poder gravar bem pra vocês, senão o áudio vai ficar meio zoado lá dentro. Aí depois eu volto pra vocês. Demorou? Tamo junto. Belezinha, rapaziadinha. Tô aqui
agora, né, a gente vai estar respondendo algumas perguntas de vocês, que eu deixei anotado aqui. Dá pra estar focando no menino? Não sei se está focando, acho que não, né? Então, vamos lá, bora que bora. Não sei se o enquadramento tá bom, porque em vez de puxar tudo aqui, dá mais trabalho, resolvi adiantar o processo e responder aqui mesmo, em cima da cama, e é nóis. E ainda tá chovendo, tá bom? Demorou? Mas vamos lá. Primeira pergunta é: vai voltar a fazer live no canal de games? E a resposta é sim. Eu acho que até hoje eu acho que no momento, não sei que dia tá sendo esse vídeo, né? Mas provavelmente já teve uma live já essa semana lá. Provavelmente, não sei. Posso estar enganado, demorou, hein? Mas sim, vai estar tendo um vídeo lá. Segunda pergunta, vai estar tendo um live no caso. Segunda pergunta: vai ter vlog de uma hora? E a resposta é não sei. É porque esse aqui, quem me mandou essa pergunta deve ser inscrito no meu outro canal antigo. O que tá parado ultimamente, eu não uso ele pra nada. Então ele tá lá parado, mas se vocês pesquisar, vocês acham lá. E pra quem não sabe, eu vivia postando um vídeo de uma hora. A cada 100 inscritos que subia, eu postava um vídeo de uma hora. Um vlog, no caso, de uma hora, né? Enfim, quem eu mais acompanho é o Edukoff, né? E ele vive usando isso, então vou fazer a mesma coisa, né? É tipo uma inspiração. Morou? Inclusive, já tô até respondendo a terceira pergunta, que é: influencer que mais acompanho? E o influencer que eu mais acompanho é o Edu, velho. Eu curto o canal do cara, fi. Ou você é louco? Ele é que eu mais acompanho. Não só pelo fato de eu curtir, e sim por o conteúdo dele ser da hora e também ser uma inspiração as edições dele, os conteúdos que ele traz, que ele traz, demorou? Então, primeira, segunda, terceira, quarta pergunta é: ficar sem celular por um ano ou ficar sem amigos por um ano? Eu acho que eu prefiro a dicção tá horrível, mas eu acho que eu prefiro ficar sem celular por um ano. Porque, velho, amigo você precisa de uma hora. Amigos, no caso, você vai precisar de uma hora. Ninguém. Tipo assim, tá, tem gente que deve se virar sozinho, mas sim. Velho, às vezes, você precisa de um apoio aqui, um amigo, uma pessoa pra te dar conselho, tá ligado? Então a amizade tá aí pra tudo, né? Tá, a quinta pergunta. É penúltima pergunta já? Caralho! Esse vídeo vai ficar muito curto, o vídeo de hoje. Cê tá doido que eu só preparei essas perguntas pro vídeo de hoje. Era pra ser um enredo do vídeo, era pra ser essa pergunta, velho. Isso é porque eu falo muito rápido também, né? Deve ser por isso. Mas não sei, não tem o que eu fazer, não tem o que eu mostrar pra vocês, porque basicamente tá chovendo. Então, vamos aqui pra penúltima pergunta. Vai viajar esse ano? E a resposta é sim. Talvez agora no meio do ano eu viaje, eu mostro tudo pra vocês, demorou a viagem. Não vou dar a cidade, não vou falar a cidade que eu vou, porque é uma coisa de incerteza, eu não gosto de dar uma coisa de incerteza, assim, né? Não acho que falando. Então, vamos ver no que vai dar nos próximos capítulos. Mas sim, eu vou viajar esse ano. Não só no meio do ano, lá pro final do ano também eu viajo de novo, aí. Tá ligado? É vídeo, é conteúdo. Última pergunta: canal de vlog pode aumentar a frequência de vídeo? E a minha resposta é não sei. Não sei. Vai depender muito, porque agora as aulas estão voltando de novo. E, né, a gente precisa ver como que vai estar sendo. Então, não sei se o canal pode aumentar, sim, pode chegar uma hora que vai aumentar. Mas, no momento, eu não sei se eu vou aumentar a frequência dos vídeos ou não. Demorou? Deixa eu até pegar já vocês aqui e eu já aproveito pra finalizar o vídeo. Então, é isso, rapaziada. Basicamente, o vídeo de hoje foi isso. Foi um videozinho bem curto. Eu ia mostrar mais coisas pra vocês, mas como eu não fui trabalhar, não tinha como eu ter mostrado nada pra vocês. E é nóis. E também começou a chover, né? Não tinha nem como eu fazer um conteúdo top pra você. Mas é isso. Provavelmente, o dia que vocês estão assistindo esse vídeo, tá tendo uma live lá no canal de games. Então, corre lá pra vocês poderem estar vendo a live. Demorou? A gente vai estar jogando vários jogos lá. Mas provavelmente o foco vai ser mais Free Fire, mas vai ter vários jogos lá também. E é nóis, rapaziadinha. Deixe seu like, se inscreva aqui no canal, compartilha o canal pra todos os amigos. Lembrando que aqui no canal sai vídeo toda semana. É nóis. Valeu. Falou.